Olá pessoal, tudo bem? Eu sou o professor Damasceno, professor do Instituto Federal do Maranhão, e neste projeto Estudar Juntos, estou trabalhando com a disciplina de matemática, especificamente aritmética e álgebra, e em todas as aulas nós estamos focando questões do Enem, visando a preparação de vocês para que vocês possam fazer uma boa prova. O conteúdo que nós vamos trabalhar hoje, o assunto, é divisão proporcional e regra de sociedade. Vamos aqui detalhar um pouco mais sobre o conteúdo e o objetivo desta aula. O conteúdo, nós vamos, dentro de divisão proporcional, nós vamos ver dois conceitos muito importantes que eles vão embasar o nosso assunto de divisão proporcional. Esses dois conceitos são números diretamente proporcionais e números inversamente proporcionais. Regra de sociedade também nós vamos trabalhar hoje. Regra de sociedade é uma aplicação de divisão proporcional. Qual o objetivo desta aula? No final desta aula, nós objetivamos que você saiba resolver problemas que envolvem divisão proporcional. Vamos aqui ver uma situação problema para você ter uma visão geral da aula, do que vai ser visto, e para que você possa estar com a mente preparada para o que nós vamos trabalhar. Vamos aqui ver essa questão do Enem 2019. Ela nos fala o seguinte: para contratar três máquinas que farão reparo de vias rurais de um município, a prefeitura elaborou um edital que, entre outras cláusulas, previa: cada empresa interessada só pode cadastrar uma única máquina para concorrer ao edital. O total de recursos destinados para contratar o conjunto das três máquinas é de 31 mil. O valor a ser pago a cada empresa será inversamente proporcional à idade de uso da máquina cadastrada pela empresa para o presente edital. As três empresas vencedoras do edital cadastraram máquinas com 2, 3 e 5 anos de idade de uso. Quanto receberá a empresa que cadastrou a máquina com maior idade de uso? Muito bem. O que nós temos nessa situação problema? E que vai haver em toda a questão de divisão proporcional. Sempre você vai ter um valor que vai ter que ser decomposto. No caso, o valor que vai ser decomposto aqui é 31 mil. Esse valor que ele vai ser decomposto, esses valores, essas partes decompostas, elas vão ser proporcionais ou inversamente proporcionais a determinados números. No caso aqui, é inversamente proporcional a 2, 3 e 5. Então, todas as questões de divisão proporcional, você tem um valor a ser dividido e a ser decomposto. E esses valores que vão ser decompostos, eles vão ser diretamente ou inversamente proporcionais a determinados números que a questão vai dar. Então, vamos aqui ao conceito importantíssimo de números diretamente proporcionais. Então, aqui nós temos duas sequências de números reais não nulos, esta sequência e esta outra. Elas vão ser diretamente proporcionais se somente se essa igualdade aqui for verdadeira. O que nós temos que ter em mente é que sequência, a ordem dos valores aqui, eles são importantes. Então, esse é o primeiro termo da sequência, esse é o segundo termo e assim por diante. Então, se eu pego os números de forma um com o correspondente do outro, e você vai dividir o número e o seu correspondente, você vai obter razões, tá? Se essas razões, se o quociente entre elas for um número constante e for igual em todos, então você tem que esses números são proporcionais a esse, diretamente proporcionais, ou simplesmente proporcionais.
Vamos ver aqui um exemplo. Então, nós temos os números aqui de uma sequência 6, 12, 15 e outra sequência de números 10, 20 e 25. Eles são diretamente proporcionais, mas por quê? Se nós pegarmos 6 dividido por 10, 12 dividido por 20, 15 dividido por 25, aqui os correspondentes, estamos dividindo os correspondentes, todas elas, se você dividir pelo número conveniente, você vai obter a fração irredutível 3 quintos. Por exemplo, aqui nessa daqui foi dividido o numerador e o denominador pelo número 2. 6 por 2 dá 3, 10 por 2 dá 5. Aqui nessa razão você dividiu o numerador e o denominador antecedente e consequente, né, por 4. 12 por 4, 3. 20 por 4, 5. Nesta outra razão, você dividiu o antecedente e o subsequente por 5, obtendo 15 por 5, 3. 25 por 5, 5. Propriedade. Então, na propriedade, então, se nós temos aqui uma igualdade entre razões, nós temos uma proporção. Então, a propriedade da proporção que nós estamos frisando agora, que vai ser muito importante para resolver as questões, ela nos diz o seguinte: se você tem uma proporção, a soma dos antecedentes de cada razão sobre a soma dos consequentes de cada razão está para a soma dos antecedentes, está para a soma dos subsequentes, assim como cada antecedente está para o seu subsequente. Cada antecedente está para o seu subsequente. Vamos ver aqui um exemplo que você vai fixar bem. Olha só essas duas sequências aqui, sequências que nós vimos no exemplo anterior. Você observou que se nós dividirmos de forma pegando a ordem de cada sequência, primeiro número daqui com o primeiro número de lá, segundo número daqui com o segundo número de lá, você vai obter frações equivalentes, razões equivalentes, né? E essas razões, elas são todas equivalentes a 3 quintos. Observe também que se eu somo os antecedentes, no caso 6, 12, 15, e divido pela soma dos subsequentes 10, 20 e 25, nós vamos chegar que o antecedente aqui é da soma é 33 e o consequente da soma daqui é 55. Se você divide o numerador, o antecedente, o subsequente por 11, você vai chegar no 3 quintos. Olha só, 33 dividido por 11 dá 3, 55 dividido por 11 dá 5, então 3 quintos. Então, dessa forma, nós verificamos que essa propriedade, grave essa propriedade, vai ser importante para que você possa resolver com sucesso as questões de divisão proporcional. Números inversamente proporcional. Da mesma forma, você tem duas sequências de números reais não nulos. Quando é que vai acontecer dessas sequências de números serem inversamente proporcionais? Quando é proporcional, diretamente proporcional, você tem que multiplicar o primeiro daqui com o primeiro de lá, o segundo daqui com o segundo de lá. Você tem que dividir. Você tem que encontrar um quociente igual a todas essas divisões. Nesse caso aqui, nós vamos multiplicar. E na multiplicação também tem que dar uma constante. E se você encontrar em todas essas multiplicações essa constante, você pode afirmar que essas sequências de números são inversamente proporcional. Uma outra forma de escrever essa igualdade é dessa forma. Lembrando que se eu tenho uma divisão de
de duas razões, eu posso pegar a primeira e multiplicar pelo inverso da segunda, que vai me dar A índice 1 vezes B índice 1. Observe que o inverso de 1 sobre B índice 1 é B índice 1. Então, A1 vezes o inverso desse, você chega nesse. E assim, se você proceder com os outros, você vai chegando na igualdade de cima. Nas igualdades de cima. Vamos aqui a um exemplo. Nós temos a sequência de números 3, 5 e 6. E a outra sequência é 30, 18 e 15. Então, multiplicando 3 por 30, 5 por 18, 6 por 15, nós observamos que em cada multiplicação dessa nós temos o valor 90, o que confirma, que verifica que esses números são inversamente proporcionais. Vamos aqui à nossa primeira questão. A questão nos fala que você tem que dividir 70 em partes proporcionais aos números 2, 3 e 5. Quando fala aqui partes proporcionais, o que você tem que saber é que ele quer que você pegue 70 e divida de forma diretamente proporcional a 2, 3 e 5. Quando é inversamente proporcional, é obrigado que você coloque a palavra inversamente proporcional, mas diretamente basta que você coloque que sejam que eles são proporcionais, já está subentendido que é indiretamente proporcional. Então, o que nós temos que ter em mente? Você tem 70 e você vai decompor ele em três partes, tá? Antes de nós aplicarmos a divisão proporcional ao assunto de hoje, eu quero que você atente para um tipo de resolução que envolve lá frações. Se você vai dividir 70 proporcionalmente a 2, 3 e 5, o que você tem que ter em mente é que você esse inteiro, 70, ele vai ser dividido em 10 partes, e todas essas partes têm que ser iguais. Se eu tenho 70 dividido em 10 partes iguais, cada parte vai ficar valendo 70. Então, essa primeira parte é 7. A segunda parte é 7, terceira e assim até chegar na décima parte, que também é 7. Dessas partes, duas delas vai valer o que? 14, que é 2 vezes 7. Três delas vai valer 21, que é 3 vezes 7, 21. E cinco delas vai valer 35, que é 5 vezes 7, 35. Então, esse número aqui, quando eu vou dividir ele proporcionalmente a 2, 3 e 5, eu vou chegar nos valores 14, 21 e 35. Essa segunda resolução aqui é a resolução pelo assunto que nós estamos vendo agora, divisão proporcional. A ideia é o seguinte: você vai pegar três valores, esses três valores, eles são decomposições do número 70. Se eles são decomposições do número 70, se eu somar eles, vai dar igual a 70. Essas decomposições, elas são proporcionais a 2, 3 e 5. Então, você vai pegar x é proporcional a 2, y é proporcional a 3, z é proporcional a 5. Daqui para cá, o que que está sendo feito? Está sendo aplicada a propriedade que nós vimos anteriormente. Ou seja, você vai... A propriedade diz o seguinte: que a soma dos antecedentes está para a soma dos subsequentes, assim como cada antecedente está para o seu subsequente. Ok? Então vamos aqui, ó. A soma dos antecedentes é 70, que é x mais y mais z. A soma dos subsequentes, que é 2, 3 e 5, vai dar 10. Se eu dividir 70 por 10, eu chego no 7. Eu quero achar o x, só que o x está sendo dividido por 2, então ele passa para lá multiplicando. Então o x vai ser 2 vezes 7, 14. Y está sendo dividido por 3, passa o 3 para lá multiplicando, 3 vezes 7, 21. O z está sendo dividido por 5, então 5 vezes 7, 35. Então você chega aos valores 14, 21, 35, iguais aos que nós chegamos
quando resolvemos ele essa questão pelo tipo 1. Questão 2, Enem 2017. O governo decidiu reduzir de 25% para 20% o teor de álcool misturado à gasolina vendida nos postos do país. Considere que a média de desempenho, ou seja, a quantidade de quilômetros que um carro anda com 1 litro de combustível, é diretamente proporcional à porcentagem de gasolina presente no combustível, e que a média de desempenho de um carro antes da decisão do governo era de 13,5 km por litro. Nas condições do texto, qual será a estimativa da média de desempenho após a redução de álcool no combustível? O que nós temos que ter em mente nessa questão é que ele quer o desempenho, né, de um carro, né, após a redução de álcool no combustível. Então, o que nós temos que ter em mente é que o combustível ele é composto de álcool e gasolina. Então, se o combustível é composto de álcool e gasolina, e a questão nos fala que a porcentagem de álcool no combustível é 25%. Então, você tem o combustível, 25% é álcool, 75% gasolina. Com a redução de 25% para 20% do álcool, então, após a redução, a composição ficou da seguinte forma: 20% álcool, 80% é gasolina. A questão, ela nos quer que nós calculemos qual é o desempenho após a redução. Lembrando que a quantidade de gasolina, não, o desempenho, ele é proporcional à quantidade de gasolina. Isso tem que ficar em mente. Então, vamos aqui na resolução. Então, nós queremos saber o desempenho após a redução de álcool no combustível. Vamos pensar o seguinte: antes o desempenho era 3,5. Isso quando, nesse caso, a quantidade de gasolina no combustível é 75, porque de álcool é 25 e a composição do combustível é álcool e gasolina. Qual é o novo desempenho com a redução de álcool? Olha só, ele reduziu para 20. Então, 20% vai ser álcool, então o restante, 80%, é gasolina. Então, o desempenho ele é diretamente proporcional à quantidade de gasolina no combustível. Então, 13,5 sobre 75 e o novo desempenho sobre 80. Aí nós temos uma proporção. 80 está dividindo x, ele passa para lá multiplicando. Aí você faz os cálculos e você chega em 14,4, que é a nossa resposta. Letra E, 14,40 km por litro é o desempenho do carro. Questão 3, Enem 2019. Para contratar três máquinas que farão reparo de vias rurais de um município, a prefeitura elaborou um edital que, entre outras cláusulas, previa: cada empresa interessada só pode cadastrar uma única máquina para concorrer ao edital. O total de recursos destinados para contratar o conjunto das três máquinas é de 31 mil. O valor a ser pago a cada empresa será inversamente proporcional à idade de uso da máquina cadastrada pela empresa para o presente edital.
As três empresas vencedoras do edital cadastraram máquinas com 2, 3 e 5 anos de idade de uso. Quanto receberá a empresa que cadastrou a máquina com maior idade de uso? Então, se ele quer, quanto ganhou a empresa com a máquina mais antiga? Das máquinas que estão lá, a mais antiga é que tem 5 anos. Então, ele quer saber quanto ganhará a empresa que cadastrou a máquina que tem 5 anos. Então, em primeiro lugar, você tem que ter em mente que você tem aí 31 mil a ser decomposto com três valores, né, que somados dá 31 mil. Sendo x e z esses valores, nós vamos lembrar, fazer com que o z ele seja, como na questão está dizendo, o x, o y e o z sejam inversamente proporcional à idade das máquinas. No caso, o x, correspondente do x vai ser o 2, o do y vai ser o 3 e o do z vai ser o 5. Por isso, nós vamos achar aqui o valor do z. Então, x, y e z é inversamente proporcional a 2, 3 e 5. Então, você escreve dessa maneira essa igualdade. Aí, usando a propriedade que diz que a soma dos antecedentes está para a soma dos subsequentes, assim como cada antecedente está sob o seu subsequente, aí você escreve desta forma. Lembrando que a soma das três decomposições dá 31 mil. Aqui, ó, cabe uma observação. Quando se trata de somar frações, razões, eu não posso somar elas com o mesmo denominador. O que que eu faço? Eu tenho que tornar os denominadores iguais. Para tornar os denominadores iguais, eu tiro o MMC de 2, 3 e 5. O MMC de 2, 3 e 5 é 30. A ideia, depois que você obtém o denominador igual, você tem que obter numeradores de forma que as frações que você está aqui substituindo por essas sejam equivalentes. Então, como é que você vai obter esse numerador adequado de forma que essa fração seja equivalente a essa? Você vai pegar o novo denominador, dividir pelo antigo e multiplicar pelo antigo numerador. 30 dividido por 2, 15. 15 vezes 1, 15. E assim você faz com as demais. Depois que você tem as frações com o denominador igual, a soma se prossegue da seguinte forma: você repete o denominador e soma somente os numeradores. Você chega a esse valor aqui. Aqui é a divisão de fração: você pega a primeira, vê, aí multiplica pelo inverso da segunda. O inverso de 31 sobre 30 é 30 sobre 31. Aí, fazendo os cálculos, né, 31 dividido por 31 dá 1, 1.000 vezes 30 vai dar 30 mil. Só que ele quer o valor Z, né, quanto que a empresa vai receber pelo aluguel aí, né, de uma máquina com 5 anos. Ó, como Z está sendo dividido por 1 quinto, nós temos que passar para outro membro multiplicando. Então, vai ficar 1 quinto vezes 30 mil. 30 dividido por 5, 6. Então, eu botei aqui 6 mil. Então, nossa resposta, letra B, 6 mil. Questão 4. Na questão 4, ele está nos pedindo para dividir 175 em partes diretamente proporcionais a 5 quartos, 3 e 4, e ao mesmo tempo inversamente proporcionais a 3 quartos, 6 e 2. Esse é um tipo de questão de divisão proporcional composta. Como é que nós devemos proceder? A ideia é o seguinte: você tem que decompor em três partes, né? Então, estão aqui as três partes, a soma deles. Você chega ao total.
Só que na hora que você fizer aqui o quociente, fazer a relação desses números, dos números que eu quero encontrar x, y e z com essas duas sequências aqui, você tem que ter o cuidado só de saber o que é diretamente proporcional, o que é inversamente proporcional. O denominador vai ficar da seguinte forma, ó. X, que é uma parte, é diretamente proporcional a 5 quartos. Então você bota aqui 5 quartos. Aí você vai multiplicar por esse outro elemento da sequência. Se no caso for diretamente, você vai repetir ele. Se for inversamente, você tem que colocar o inverso. Como é inversamente, coloca o inverso aqui de 3 quartos, que no caso é 4 terços. E assim você procede com os demais. Esse cálculo aqui é semelhante ao cálculo anterior. Novamente, aqui, ó, só para a gente observar, eu quero achar o x. Como 5 terços está dividido x, então ele vai passar para cá multiplicando. Então vai ficar 5 terços vezes 42. Aí você vai chegar que 42 dividido por 3 é 14, 14 vezes 5 dá 70. Os cálculos, os outros cálculos são da mesma forma. Vamos aqui para a regra de sociedade. O que é a regra de sociedade? A regra de sociedade é uma aplicação da divisão em partes diretamente proporcionais. Nos problemas de regra de sociedade, admite-se que os lucros ou prejuízos sejam distribuídos entre vários sócios em partes que serão diretamente proporcionais aos capitais empregados por eles e também diretamente proporcionais aos tempos durante os quais cada capital esteve empregado. Então, tenhamos em mente o seguinte: na regra de sociedade, você também tem um valor a ser dividido, a ser decomposto. Esses valores são os lucros ou prejuízos de uma sociedade. E esses valores decompostos, eles vão ser diretamente proporcionais ao dinheiro aplicado de cada investidor, né? Durante o tempo que essa pessoa investiu. Vamos aqui para uma questão que ilustra a regra de sociedade. Por exemplo, nós temos aqui três sócios, eles lucraram juntos 38 mil. O primeiro investiu 5 mil durante um ano, o segundo 4 mil durante 6 meses e o terceiro investiu 6 mil durante 5 meses. Que parte do lucro cabe a cada um dos três? Então, você tem que vai pegar o 38 mil, decompor em três partes, x, y e z. X, ele vai ser diretamente proporcional ao primeiro aqui investidor, né? O primeiro sócio, ele investiu 5 mil durante o tempo de 12 meses. O segundo, valor decomposto, a pessoa investiu 4 mil durante 6 meses. E o terceiro, 6 mil durante 5 meses. Como esses valores são altos, é necessário que você faça uma simplificação para chegar nesses valores aqui mais fácil de fazer os cálculos. Neste caso, você pode multiplicar toda essa igualdade composta, que é a igualdade composta, por 6 mil. Se você multiplicar tudo por 6 mil, você, por exemplo, aqui você tem 5 mil vezes 12, você tem 60 mil. Se aqui tem 6 mil, dividindo o numerador e o denominador por 6 mil, 6 mil dividido por 6 mil, você chega em 1. 60 mil dividido por 6 mil, você chega em 10. Tá? E assim você procede com os outros, você vai chegar nessa igualdade composta. Aí você aplica a propriedade, que é a soma dos antecedentes sobre subsequentes, assim como a soma dos subsequentes está para a soma dos subsequentes, antecedente está para a soma dos subsequentes, cada antecedente está para o seu subsequente. A soma desses três valores decomposta é 38 mil, a soma desses valores aqui vai dar 19 mil, 38 dividido por 19 dá 2 mil. Então, para achar o x,
É só você pegar esse 10 e multiplicar pelo 2.000, 20.000, e assim você procede com os demais. 20.000, 8.000 e 10.000. Gente, muito obrigado por você me acompanhar até esse momento. Até a próxima aula, bons estudos, dedicação, faça bastante questões para que você possa fazer uma boa prova do Enem. Um abraço.